canal Dublo Imitando apresenta Tadinho do Foguinho. Mais um jogo ruim, João. O que, que eu faço? Já sei que assisti o Botafogo e Cuiabá. Até que teve uma finalizaçãozinha dos dois lados. Até que o Kisuke Honda deu uma garapa pro jogador do Cuiabá, que mandou pro fundo da rede. E foi um golaço, Chicó. O Cuiabá tá danado, tá no G4 da Série B. Eu queria ver a cara de Vincentão sofredor agora. Pois se prepare pra morrer. Vou falar pra ele que você tá malhando na cara dele. Aí dentro, João. Quer frescar, fresca, mas não fica frescando, não. Chicó. Ele tá lá na feira malhando do jogo do Botafogo. E o que é que ele tá dizendo? Ele disse que Botafogo não é time, botafoguense não é gente. Mas eu mato aquele cibito baleado só de um peido.